Olá, seja muito bem-vindo. Este é o canal Boa Gravidez. Eu me chamo Patrícia Moreira e você que acabou de se inscrever aqui nesse canal e não sabe direitinho como que funciona, esse canal vai te explicar muito para você descobrir os primeiríssimos sintomas ali da gravidez. E você que acaba desconfiando ali de uma possível gravidez, tenho certeza que existem vários vídeos aqui desse canal que vai te ajudar e muito. Se você quer ir direto ali em todos os meus vídeos, no link da descrição desse vídeo aqui na descrição, aqui embaixo, eu vou deixar um link e você vai direto no banco de todos os meus vídeos, que ali explicam muitas e muitas coisas ali do princípio para você descobrir se você está grávida ou não. Vai lá, visite, que eu tenho certeza que vai te ajudar e muito. Mas antes, fica aqui comigo que eu quero te explicar sobre o tema de hoje. O tema de hoje é extremamente interessante. Você pode se perguntar assim: Patrícia, o teste caseiro que existe aí pela internet, funciona ou não funciona? Eu posso confiar 100% no teste caseiro? Eu posso fazer o teste caseiro e, se der certinho, eu posso correr e fazer o pré-natal? Eu tenho que ir na farmácia comprar um teste? Ou eu tenho que ir num laboratório pra fazer o teste de sangue? O que que você fala pra nós? Posso confiar no teste caseiro ou não? Isso que eu quero saber. Bom, se você não conhece o teste caseiro de gravidez, eu vou te explicar assim rapidinho. Eu tenho vários vídeos ali que explicam. Eu tenho até um vídeo que eu vou deixar na descrição aqui também, mais rapidinho, que é de um minutinho, pra você ver direitinho como que funciona o teste caseiro da água sanitária. Mas antes, fica aqui comigo. Depois você vai lá, tá bom? Ó, num potinho, você vai colocar, então, a urina, tá? É melhor a primeira urina do dia, porque tem maior concentração do hormônio HCG, que é identificado a gravidez. Então, você coloca um pouquinho da urina no potinho. Depois, você vai colocar uma pequena quantidade de água sanitária e vai aguardar. Ao você observar, vai aguardar quanto tempo, Patrícia? Aí, segundos. E ele vai acontecer uma reação. Que reação que vai acontecer? Se ele apenas borbulhar, espuma bem pouquinho nas laterais, ok? Fica uma espuminha nas laterais, mas é bem pouquinho espuma. E ele borbulhar como refrigerante, vai ficar que nem um guaraná, então é negativo. Mas, se ele acontecer uma outra reação, ele vai borbulhar, mas ele também vai formar espuma, mas vai formar espuma em cima de toda a urina. Então, é positivo. Como é que tem que ser essa espuma? É uma espuma muito semelhante à espuma de cerveja. Sabe quando você coloca cerveja no copo e fica e sobe aquela espuma? É assim que é o resultado positivo, certo? E se essa espuma ficar, é positivo, ok? Se acontecer um pouquinho assim de espuma, borbulhou e aconteceu um pouquinho de espuma e a espuma logo foi embora, passou ali um minuto, dois minutos, é negativo, certo? Esse que é o famoso teste da água sanitária. Bom, mas eu posso, Patrícia, confiar nesse teste? O que que você me diz? Bom, existem relatos de muitas mulheres que dizem que fizeram o teste da água sanitária e funcionou com elas. E depois elas fizeram o teste de farmácia e realmente comprovou que elas estavam grávidas. Mas também existe uma grande parcela de mulheres que dizem que fizeram o teste da água sanitária, compraram o teste de farmácia e deu um negativo. Bom, eu tenho duas respostas. Ou você fez o teste de farmácia antes dos 10 dias de atraso, é claro que vai dar negativo. Ou realmente não funciona, tá? Mas eu peguei duas amostras de urina de uma grávida, porque eu não estava grávida, eu queria fazer ao vivo para ver se funcionava o teste com vocês. Deu certo, tá? Deu certo, espumou direitinho conforme é as regras do teste de gravidez. Mas, como existem muitas mulheres que falam que com elas não deram certo, nós não podemos confiar no teste caseiro 100%, ok? Não podemos confiar de uma forma 100%. Antigamente, as pessoas não tinham uma precisão de um teste de farmácia ou um teste de sangue. Então, elas recorriam a esses tipos de reações e com elas era a única verdade que elas tinham. Mas nos dias de hoje, nós temos de uma forma muito fácil, que é o teste de farmácia. Você não precisa ter aí um laboratório, não precisa sentir dor de tirar ali
o sangue, você vai na farmácia e rapidamente você obtém um resultado. Patrícia, em quanto tempo então eu devo fazer o teste de farmácia? Você deve fazer o teste de farmácia com apenas 10 dias de atraso. Você pode fazer antes? Pode. Pode ser que dê positivo, mas tem, pode ser que dê negativo e você pode estar grávida. Como assim, Patrícia? Porque o hormônio ainda está muito baixo. Então, até alguns testes, dependendo de algumas marcas, que eles não são muito sensíveis. Então, você pode comprar esse teste, você pode estar grávida, fazer o teste e dar negativo. Então, o mais interessante é você ter 10 dias de atraso. Aguarde os 10 dias de atraso, que dependente de marcas, ele vai aparecer as duas listrinhas. Pode ser que apareça a segunda listrinha de uma forma fraquinha, mas se apareceu de uma forma fraquinha, porque a dosagem ainda está muito baixa, mas você está grávida. Porque a segunda listrinha, ela só vai reagir se tiver a presença do hormônio de gravidez, ok? Então, se aparecer a segunda listrinha, você está sim grávida, tá certo? Então, recapitulando certinho para você, o teste caseiro dá certo? Dá certo para algumas pessoas e não dá certo para algumas outras. Então, a pergunta é, eu posso confiar 100% no teste caseiro? Não, não posso confiar 100%. Posso confiar 100% no teste de farmácia? Pode, desde que você espere os 10 dias de atraso. Ok? Um grande beijo e eu gostaria, antes de encerrar o vídeo, eu tava esquecendo, de mandar uns beijos especiais para algumas aqui que me pediram. Então vamos lá. Um beijo para Sônia Alves dos Santos. Ela é de Taió, Santa Catarina. Um grande beijo para você, Sônia. Um beijo também para a Joyce da Silva. Ela sempre deixa os recadinhos queridos ali. Muito obrigada, viu, Joyce, pelo carinho. E a Joyce da Silva, ela é do Rio de Janeiro. Um grande beijo para você, tá bom, Joyce? Um beijo também para Camila. Ela é de Manaus, Amazonas. Um grande beijo para você, Camila. Um beijo também para Railane Lani Oliveira. Um grande para você, viu, querida? Um beijo também para Thaís, ela é de Guarulhos, São Paulo. Um grande beijo, a Melissa tá aqui embaixo, coitadinha, ela não vão conseguir ver. Ela também quer mandar um beijo, né? Tchau, amigas, fala. Tchau, amigas. Tchau, amigas. Tchau, meninas, nós nos encontramos no próximo vídeo. Tchau, tchau.